de Beirute, mudamos aqui para Lisboa para expor, explorar e comunicar a nossa cultura culinária. E por isso jogamos com o nome muito Bey, em vez do Ben. Bey representa a capital do Líbano, Beirute. Usamos muitas coisas comuns entre a cozinha libanesa e a cozinha portuguesa. A procura de produtos frescos para comer em casa e por isso o Médio Oriente, a dieta mediterrânica, etc. vai ter um futuro bonito.